Aqui, ó. Será que ela compartilhou mais ou só foi esse? Não, mas tá valendo. Não, tinha tá que valendo. Compartilhar uma vez. Sim. Aqui, ó. E ela compartilhou há 10 minutos. Uhum. Saiu agora. Caraca. Na cagada. Bora, família. Vamos lá. Ai, eu tô nervoso. Tá nervoso? Gente, eu acho que ela não tem noção. Oi? Gisele? Isso. Tudo bem? Tudo. Amiga, deixa eu te perguntar. Tu é da onde? Blumenau. Blumenau. E... não sei se tu sabe, mas eu tenho uma notícia pra te dar. Tu tem ideia? Tu ganhou um apartamento avaliado em R$400 mil e mais R$50 mil de mobília. Uhul! É sério? Que top, eu não acredito. Eu tava no banho, meu filho, mãe, corre que eu acho que tu ganhou. Sério? Acabei de fazer o sorteio aqui ao vivo. Aí eu peguei, conferi ali, tu me seguia certinho, tu também tinha compartilhado ali. Tá tudo certo, mulher. Tu é a ganhadora. A minha filha tá fã também, ó. Ah, tudo bem? Eu amo a tua menina, ela dá umas patadas muito boas. Ai, obrigada. Olha só, eu vou te chamar aqui pra gente conversar e ver certinho sobre a entrega do apartamento. Tem tudo isso, escritura e tudo mais, né? Sim. Tá bom? Já te chamo aqui, tá bom? Beleza, então obrigada. Beijão. Ai, eu não acredito. Pode... pode acreditar. Ai, meu Deus. Tchau. Tchau, obrigada. De nada. Ai, gente, bora. Oxi. Agora eu vou de Blumenau, aqui de Santa Catarina, pertinho. Agora eu vou fazer, né, vou acertar pegar aqui tudo com ela. Isso, tudo. Ver certinho. Estou indo pra Brusque. Já almocei. Hoje eu vou fazer a entrega do apartamento pra Gisele. É Gisele o nome da menina? Gisele. Pra Gisele. E tem que resolver algumas coisas lá. Mas eu vou gravar pra vocês a entrega, tá? Dei uma sumida, porque eu tava fazendo a entrega do apartamento pra ganhadora. A gente gravou, foi bem legal. Conheci um pouco mais da história dela. E eu tinha pedido muito pra Deus pra ir pra uma pessoa que realmente precisasse. E eu vi que foi pra uma pessoa muito boa. Vou deixar aqui também o comprovante do pagamento de 50 mil pra ela comprar os móveis, né? E é isso. Depois eu solto o videozinho pra vocês verem.